Show das Traíras. Top, top. Só ataque lindo. Ó, pegou. Mãe. Eita batida bonita. Tucunaré. Olha o tucuna. Bem pequeno. Amarelozinho.
tamanho da criança. Tamanho do bicho. Embora. Aqui tem muitas variedades de peixes. Oxi, já bateu. Ô, trairão. Isso é grande. Acima da média. Tamanho. Nossa, tá aí. Fazer um solto de mais um capturinha de uma traíra também. Solta, bicho. Foi-se embora. Pegou. Ui. Bonzinho, viu? Pula pra mostrar pra galera. Pula, pula. Eita, que celular. Fala aí, garoto. Vou mostrar pra galera, moço. Lindo, hein? Esse aqui é o amarelo. Top demais.